Gente, que barreira. Mano, passa muito do pau. Olha lá, cansou a ela. Ela tava mais seca, mais molhada, né? Ah, vai ali também. Aham. Oi. As barreiras. E aí, galera, olha lá. Oi! Oi! Tá refrescada já. Pra quem disse que é a Kansas não é aventureira, olha lá. Até demais, hein? Aí. Puxou os donos. Olha onde que a gente tá trazendo aqui, nós aqui, ó. Vai falar que moto curso não faz rally? Olha lá. Um ribeirãozinho. Essa água fica transparente quando no... é que tá chovendo muito pra cá, então na água é a cor da água. Aí galera, viu? Moto curso leva a gente pra tudo que é lugar. Só cria coragem. Sin conocerme así, eso no te voy a creer a ti, no, no. Mis besos no van a ser para ti, mi cuerpo nunca va a ser para ti.